gordo e o magro em Filho de Peixe e Peixinho é. Versão brasileira AIC, São Paulo. Fazer barulho, façam quietinhos. Fazer barulho quietinhos. Terão que ir para a cama. É, teremos que ir para a cama. Não nós. Os garotos. E agora fiquem quietos. Quietos. Vamos brincar de esconder. Você pega. Não, você pega. Mas você pega. Você pega. Eu não quero ser um pegador. E você sempre me obriga a ser. Ah.
pra cama. É, vamos pra cama. Vamos indo. Está vendo? Se fosse você o pegador, não teríamos que ir pra cama. Garotos são sempre garotos. Sangue é mais grosso que água. Sangue mais grosso que água. Venha. Conseguirá bem mais. Lembre-se do velho adágio. Você poderá montar num cavalo, mas uma cobra nunca poderá. É, acho que tem razão. Escutem. O primeiro que se trocar e for para a cama, ganha este níquel. Boa noite. Não disse? Viu que pode fazer um pouco de bondade? Tem razão. Com um pouco de bondade, iremos muito longe.
Mário Goma. É a minha vez. Você meteu naquela caçapa ali. Ah!
Quem estava fazendo todo aquele barulho? Ele bateu em mim. Eu não bati nada. Ele bateu em mim. Por que será que com suas mães em casa, vocês sempre dormem cedo? Mamãe sempre canta pra gente dormir. Se eu cantar pra vocês, prometem que dormem? Agora, deitados, que eu vou cantar pra vocês. Vão dormir, meus bebês, meus bebês. Vão dormir, meus bebês, meus bebês. Meus bebês. Vão dormir, meus bebês, meus bebês. Do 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 bebês, meus bebês, meus... Durma de uma vez. Deitados. Vão dormir, meus bebês. Vocês querem dormir? Eu posso tomar um copo d'água? Se eu lhe trouxer um copo d'água, você vai dormir. Um momentinho. Você pode derramá-la.